Olá, Olá, internet! internet! Ai, tudo pra mim, Duda Beat, maravilhosa! Ai, eu tô feliz, tô muito feliz de estar aqui hoje. A gente vai trocar um papo bom, vai ser massa. Tô bem animada. Sim, demais. Sou muito sua fã. Você já participou aqui do Foca no Game, que foi super divertido. Mas é a primeira vez que a gente vai realmente trocar uma ideia, então tô muito feliz porque eu adoro o seu trabalho, assim, eu acho que você é uma das nossas maiores hoje, assim, todo o conceito que você coloca no seu trabalho é tudo muito lindo, muito bem pensado, e então tô muito empolgada. Poxa, obrigada. Fico muito feliz aí com essa introdução tão linda. Obrigada demais. Também estou muito feliz de estar aqui. Eba! E a gente tá num momento muito bom da música brasileira, né? Muitos álbuns maravilhosos, né, lançados esse ano. Estou bem feliz aí também com as coisas que eu estou vendo, que eu estou assistindo. Demais. E eu quero muito começar falando do clipe de Nem Um Pouquinho, que meu Deus do céu! Que clipe é este? Sim, eu fiquei em choque com a produção. É tipo um filme, né? Mas mesmo assim, quero te dar o meu carinho. É tipo um filme, e eu vi que muitas pessoas nos comentários ficavam assim: ai, tem que fazer uma série desse clipe, porque seria tudo. Desculpa, gente, a minha gata, ela fala muito, tá? Imagina. Ah, que Ela linda. é linda! Ó, não para. Tudo, ela fala muito. Pareceu um Muito, bebê. muito, é. E assim, eu adotei ela. E na ninhada, Ah. o apelido dela era Cantorinha. Mas o clipe de Nem Um Pouquinho tá aí. Lindo. Eu tô muito feliz com o resultado. Muita gente, né, falando que daria uma série, porque realmente é Sim. um universo muito maravilhoso, assim. Muita gente falando: ah, eu achei que eu tava vendo uma série de super-herói. Sim, Eu até mas botei eu. lá pra galera, pra Netflix. Eu falei: olha, se quiser fazer uma série, a gente topa e tal. Então, Boa. fica a dica. Você curtiria atuar assim? Eu acho que eu curtiria muito. E eu saí desse clipe muito pensando isso, assim. Eu conversei com um dos diretores, o Marcos, e a gente tava falando disso. Ele falou: olha, eu achei que você interpretou super bem. Eu falei assim: ah, então, se tiver algum negócio aí pra ser atriz, me chama. Ele até brincou, falou: ah, eu adoraria. Você interpretou super bem. Acho que eu preciso fazer um curso, né? Mas eu adoraria, Claro. viu? E eu vi o making of tudo, é muito legal, porque é realmente uma mega produção. É muito legal ver como tudo é feito, né? O fogo no pé, né? Tipo, é aquela cena linda antes do trevo aparecer, que você tá, né, assim, toda curvada para trás. É muito legal. É, mas tem algum momento de bastidor, assim, que ninguém viu e que ninguém imagina que aconteceu, sabe? Tem um momento de bastidor que ninguém viu, que foi um momento da primeira diária, assim, tava amanhecendo já e eu ia gravar minha última cena. E sentou eu, as meninas que trabalham comigo, né, da maquiagem, todo mundo, a equipe toda tava sentada. E aí do nada a gente começou a puxar pagode, hits de pagode. E aí a gente começou a cantar, assim, tipo, do nada, várias músicas de pagode. É um dererererererê. Aí depois a gente Pagode puxa anos outro, depois a gente puxava 90. outro, anos 90. A gente foi Tudo. puxando assim, e foi bom, porque foi um momento que a gente tava precisando muito ficar animado, né? De certa forma, já Sim. tava cansada a noite inteira gravando, e foi bom porque deu aquela animação, assim. Demais, amei. Um karaokê virou, né? Virou um karaokê, Saudades. assim, do nada. E o clipe tem várias referências, né, de cultura pop ali, dá pra identificar algumas coisas, tipo a coisa do vampiro, a estética ali meio cyberpunk, o filme ET, né, na lua e tal. Você levou várias referências, como é que foi esse processo? Foi uma troca muito maravilhosa, assim, mas eu te confesso que quando eu já era super fã do Alaska, né? E Sim. aí, quando eu chamei eles, né, a gente mostrou a Nem Um Pouquinho, eles ficaram algumas semanas pensando nisso, porque assim, eu também não sei se eu te contei, mas a gente tem esse roteiro desde agosto do ano passado, né? O Ah, que roteiro foi. legal. As reuniões começaram no final de julho de 2020. E aí, o roteiro eles me entregaram em agosto, assim, mais ou menos. E aí, eu acho que eles meio que entenderam tudo, né? E foi muito, confluente, assim, porque enquanto eles estavam lá, né, pensando no roteiro da Nem Um Pouquinho, a gente da nossa equipe estava pensando, em como seria a parte visual do segundo álbum. E aí, quando eles apresentaram aquilo pra gente, a gente falou: caraca, é exatamente o que a gente tá pensando aqui, né? E uma palavra surgia muito nesses debates, nos debates meu com a minha equipe, que era a palavra encantado, né?
Tinha que ter essa coisa encantada, além do dark, claro, que está presente no segundo trabalho. E aí, quando eles me trouxeram esse roteiro, assim, a gente não mudou quase nada, assim, te confesso. Então, foram muitas referências deles, assim. Que demais. E teve alguma coisa tua que você levou, assim, uma referência que você queria muito que tivesse? Eu queria muito que tivesse movimento de corpo meu. Porque era uma coisa que eu nunca tinha explorado tanto, sim, né? Essa coisa da dança e tal, eu queria muito que tivesse. E aí eles acabaram incorporando ali, né? Nos momentos que eu me transformo, sim, tem a dança, né? No momento que eu pego o frulito, que eu levanto o braço, sim, vou fazendo aquilo. Aquilo era uma vontade muito grande em mim, assim, sabe? Mas... o restante eles arrasaram, assim. Legal. E eu vi que a galera na internet sentiu uma referência também de Rain On Me, da Lady Gaga. Eu queria saber de você se essa referência é real. Essa referência é real, porque essa referência... eu sou Little Monster, eu sou apaixonada pela Lady Gaga. Um dos meus clipes favoritos hoje em dia é o 911. Eu acho lindo o que ela faz ali, naquele clipe, tudo. Então, com certeza é uma referência, sim. Na cena do Beto, que ele tá no chão, né? As cores. Sim, isso. A posição. Com certeza é uma referência. Demais, demais. E eu já vi entrevistas tuas que você disse que você quer ficar conhecida nos quatro cantos desse Brasilzão, que você não quer ser conhecida como uma cantora indie e tal. E hoje isso tá acontecendo muito, né? Você tá chegando em lugares... muito grandes, não só no Brasil, que você já é muito grande, mas lá fora também, né? Na Times Square você apareceu, um grupo da Coreia, num reality show, cantou a sua música. Então, assim, você tá realmente em lugares incríveis. Mas esse clipe que você fez já pensando também nesse cenário mais pop, assim? Foi pensando nisso? Sim, sim, sim. A gente pensou num cenário mais pop. Eu acho que muito essa coisa também do movimento de corpo... que eu queria colocar ali, foi por isso, né? Porque eu sei que nos clipes pop tem essa história do movimento de corpo. Sim. Mas a gente também tava pensando realmente nisso, assim. Uma coisa que eu queria muito também era efeito especial, aquela. Aham, sim, chique! Chique, eu falei, não, tem que ter um negócio assim, babado. Mas eu acho que o roteiro, quando o roteiro é bom, né? As coisas acontecem, assim. E você tem mais spoilers aí sobre próximos singles, clipes de Te Amo lá fora? Eu amo spoiler, entendeu? Aqui. Ai, será que eu conto? Não, então... não sei. Será que eu posso contar? Conta um pouquinho, uma coisinha. já estamos pensando no próximo clipe. Também é um projeto muito pessoal meu, esse próximo clipe, porque, de certa forma, é uma homenagem à minha terra. Nossa, já contei tudo, aquelas. A galera não vai contar muita coisa. Mas é uma homenagem à minha terra, e é um projeto, assim, muito, muito afetivo meu, assim. E eu quero muito realizar... convidei uma pessoa muito mara para dirigir, que eu sou muito fã, muito, muito fã. E acho que é isso, né, gente? Tá, gostei, gostei. Deu para ter uma ideia, assim, mas sem revelar muito. Ficou um mistério no ar. O álbum todo, ele é mais... tem essa coisa da sofrência ainda, tudo, mas é uma sofrência mais madura, digamos assim, né? Tem essa coisa sombria também. E eu digo de forma geral, né? Assim, nas letras, na musicalidade, na estética visual, tudo. E a gente vai ver isso nos próximos clipes. É realmente essa a tua intenção com tudo? Eu acho que vão ter pitadas, assim, nos próximos clipes. Eu acho que... é o que eu falei, assim, encantamento é uma coisa que vai estar muito presente aí nos próximos clipes, né? Mas sobre o que você falou de lado sombrio, é realmente mais sombrio esse disco mesmo, porque sou eu encarando aí os assombros do amor, né? Porque o amor tem dois lados, tem o lado maravilhoso, quando dá tudo certo e quando você, né? E tem aquele lado de... você se olhar e se ver vulnerável e se ver muito apaixonada e se ver sofrendo por aquilo, acordando no meio da noite, tipo assim, com o coração disparado quando vê a pessoa. Então, sou eu realmente encarando esses assombros, assim. Então, acho que sempre vai ter essa pitadinha aí meio dark, meio encantada. Sim, coisa é legal. Que continua.
E eu acho que é uma análise legal, né? Quando a gente para pra refletir o Sinto Muito, né? E o Te Amo Lá Fora, até os nomes, né? A gente vê o que significa cada um. E também me parece, assim, uma análise muito da minha cabeça, que é tipo assim, tá bom, você sofreu, tava descobrindo que era sofrer, e agora nesse álbum, tipo assim, cicatrizando e digerindo, né, o pós, assim. É isso, assim, no Sinto Muito, eu me vejo muito iludida, né? Uhum. É muito apaixonada. Sim. É, eu acho que é por isso que tinha aquela coisa mais bufante, mangas bufantes, laço. Eu tô no auge do romance, assim, do romântica, né? E aí, no Te Amo Lá Fora, me vejo desiludida, né? E isso uhum. é uma frase muito do Tomás Troia, meu companheiro. Que ele fala assim, mô, desilusão é bom. Que é o momento que você cai na real, né? É. É o momento que você fala assim, opa, me desiludi com aquilo. Não era o que eu pensava. Eu continuo Sim. a história do Sinto Muito, mas de uma forma diferente, porque eu me distancio um pouco delas, assim. Eu consigo perceber coisas e perdoar até, né? Essa pessoa que não quis ficar comigo e falar, Sim. ok, tá tudo bem, serviu pra alguma coisa, sabe? Tipo, tá tudo certo. Serviu Legal. De aprendizado, aprendemos muito um com o outro. Mas é isso, te amo distante, lá fora. Madura, madura, uma mulher madura. Bom, agora vamos para a parte mais, assim, divertida aqui do nosso vídeo, que é o meu game, que é o Resta 1, que é o seguinte, vou explicar como funciona. Eu tenho 10 nomes que tem a ver com você, de pessoas, né, aí, e 10 situações hipotéticas que também tem a ver com você. Aí eu vou te falar os nomes, quais são, e a galera vai ver aí na tela as fotinhos. E aí você vai escolhendo um número de 1 a 10 até terminar. E cada número é uma situação, então você vai ter que ir escolhendo uma pessoa pra cada situação até sobrar uma pra uma situação. Caraca, tá bom. Vamos nessa. Tô animada com esse game. Oba, é divertido. Tá. Então vamos lá. Começando com Ana Vitória, que aí são duas em uma. Gabi Amarantos, Gil, Isa, João. Amo João. João apareceu aqui recentemente, também participou do Resta 1 e falou de você. Juliette, Luísa Sonza, Pablo Vittar, Thiago York. E o último que não poderia ficar de fora, Tomás, o teu namorado. Ah, que demais! Boa, então bora. Então vamos lá. Comece então escolhendo o número de 1 a 10. É, então tá, 2. Nossa, começou já assim. Crá, votaria pra presidente do Brasil. Caraca! Eu acho que nesse momento, qualquer pessoa dessa lista, a gente estaria no lucro, mas assim... É, qualquer pessoa assim. Dessa lista, a gente estaria no lucro. Eu botaria Pablo Vittar pra presidente do Brasil. Tudo, tudo! Olha, se tudo der certo, a gente vai ver ela na posse ano que vem, inclusive, tá? Saindo do bolo vermelho. E eu vou dizer um negócio, eu também vou. Eu também Ai, vou estar quero. Nessa posse, aquelas. Vai ser um show duplo aí. E eu vou estar ali no camarote. Yes. E inclusive, aproveitando, né, o nome, o feat com o Pablo tá confirmado, né? Tá confirmado. Você tira tudo de mim, tá vendo? Daqui pro final do programa eu já digo até o nome, tô brincando. Oba! Digo nada. Próximo número, 1 a 10, não pode mais o número 2. 3. Não pediria conselhos amorosos. Nossa, que difícil. É hipotético, tá? Vamos deixar bem claro, como sempre, aqui é uma brincadeira, né? Então, assim, pensa aí no motivo. Eu acho que eu não pediria pro Tomás, né? Porque ele é meu boy. Imagina se eu vou pedir conselho amoroso pra ele. É, porque ele não vai ter uma opinião muito imparcial, né? É, e também, né? Não tem como. É, um conselho amoroso, né? Então faz sentido não ser pra ele, né? Próximo número. Pode falar. 7. Faria o próximo feat da minha carreira. Pablo Vittar, eu já falei, né? Já falou, falar, então, é, Juliette. Já... Ai, tudo! Tudo! Seria tudo, imagina! Eu e ela cantando uma música massa. Inclusive, vocês estão cantando Bichinho no episódio novo, né, da série dela no Globoplay. Muito lindo, vocês duas juntas. Muito lindo, é. Não, foi muito emocionante pra mim, assim, porque toda vez... Eu falei até isso pra ela, né? Toda vez que ela cantava minha música lá, muita gente me conhecia, ouvia o que eu tinha pra falar, ouvia minha música. Então, foi muito importante pra mim, né? E para além, assim, eu acho que ela ensinou todo mundo sobre diálogo, sabe? E eu acho Sim. que a gente tá num momento onde o diálogo é muito importante. Demais. E como que foi essa gravação? Ah, foi muito lindo, com ela ali. Assim. Fiquei muito emocionada.
Mas também foi muito divertido, né? A gente dançou junto, ela cantou, entrou na onda. E fui toda de Yin Yang, sabe? Sim. Em homenagem a ela, porque ela foi super equilibrada, né, no jogo. Aquela parecia muito. Até Libriana. E como foi o momento quando vocês se viram ali, falaram nos bastidores? Como é que foi esse primeiro momento? A gente não teve muito tempo de bastidor, porque ela tava direto lá filmando, eu entrava, conversava um pouco. Mas esse momento vai chegar, que a gente vai sentar e trocar boas ideias e fofocar. A gente é muito parecida, assim, né? Mulheres nordestinas e muito cuidadosas e amorosas com o próximo. Eu me identifico muito. Demais. E vocês chegaram a conversar sobre, sei lá, um feat, de repente, no futuro? Ainda não. Mas podia. Aquela. Ah, podia, né? Imagina, seria tudo. Seria tudo. Seria incrível. Seria a gente incrível. Cantando. Seria demais. Sim. Então vamos pra próxima. 8. Não dividiria quarto em uma viagem. Caraca, que difícil. É difícil essa, mas eu acho que eu não dividiria o quarto com o Thiago York, que é super meu amigo. Porque ele dorme muito cedo. Ele dorme cedo. E aí talvez, tipo, eu ia entrar depois do quarto e acordar ele. Sim. Não sei. Poderia incomodar, assim, nesse sentido. Então acho não que ia dar certo. Não ia dar certo porque ele dorme cedo. É pra isso, entendeu? Resta um, pra entregar os outros. Entregar os outros, é. Então vamos pro próximo número. 10. Trocaria de corpo pra se vingar de um ex-tóxico, tipo no clipe de Nem Um Pouquinho. Acho que eu trocaria de corpo com a Luísa Sonza, né? Tudo! Gostosona! Aquela bundona, linda, toda linda. Acho que eu trocaria de corpo com ela, imagina. E a gente é muito parecida, sabia? A gente é muito parecida, assim. O formato do rosto, agora ela tá com o cabelo com a mesma cor. Uhum. A gente é muito parecida, assim, o tamanho. A gente é mais ou menos o mesmo tamanho. Então seria legal. Sim. E Luísa, maravilhosa, cheia de atitude, ia chegar lá. Sim, né? Ia chegar lá, tipo assim, estrondando com esse ex aí. Boa, adorei, amei. Próximo. 5. Chamaria pra cantar junto no karaokê. Eu chamaria a Gabi Amarantos pra cantar junto num karaokê comigo, assim. Ela é tudo, animada. E eu acho que ia ser animado, assim, esse karaokê com a Gabi, assim. Porque... ela canta muito. Sim. E a gente ia fazer uns duetinhos ali no meio. Acho que seria bem legal. Você imagina que vocês iam cantar que música juntas? Aquela Xanalá. Xanalá, é. Além de Xanalá, uma bem de karaokê, assim, que vocês cantariam juntas, você acha? Acho que a gente cantaria alguma coisa das antigas, assim. Uhum. Talvez Palpite. Ai, boa! Palpite seria legal cantando com a Gabi. Um clássico, né? E aí, o amor pode acontecer. Legal. Você tem uma música de karaokê que é tipo aquela que você tem que cantar quando você... né? Oceano do Djavan, eu sempre cantava. Deságua em mim, eu oceano. E é muito legal, porque essa memória é uma memória muito boa pra mim. Minha tia... a gente tinha um karaokê em casa, né? Quando eu vim morar no Rio de Janeiro, fui morar na casa da minha tia. E ela comprou um karaokê, porque a minha tia, eu acho que é a pessoa mais animada que eu conheço, assim. E aí, toda vez ela pedia pra eu cantar Oceano de Javan pra ela, que ela adorava. Ah, que lindo! Você já cantou com alguém dessa lista no karaokê? Tirando a Ana Vitória, né, que vocês têm o momento do clipe ali, né, de não passar vontade, que vocês cantam ali no karaokê, né? Tirando a Ana Vitória, não. Não. Só naquele momento ali do karaokê mesmo, do clipe. Boa, nunca cantei com boa. Ninguém no karaokê. Seria bem legal, né? Vamos lá. Próximo número. 4. Chamaria pra ficar chapadinha na praia. Ah! Ai, quem que eu chamaria pra ficar chapadinha na praia comigo? Eu acho que eu chamaria a Isa pra ficar chapadinha na praia comigo. Ai, tudo! Nossa, seria demais! Imagina essa vibe! Ela também tem uma música assim, né? Uma música que dá a entender isso. Brisa, ela né? Ela tá na brisa. Então acho que a gente ia ficar legal na brisa junto, ia ser gostoso. Ia mesmo. Eu acho que o João falou de você, era alguma coisa isso de, tipo, sei lá, tomaria um porre junto. Acho que ele colocou você
Ah, que tudo! Eu amo, João. Sim. A gente já cantou junto algumas vezes e foi Sim. tudo. E muita gente pede, né, esse é. Feat. Que eu também tô louca pra que aconteça. Tá saindo cheia de feat aqui desse vídeo. Não, eu já quero fazer feat com essa lista toda. Quero. Acho que só o Gil que não canta da lista, é, né? Mas é a gente, né, quero fazer um feat com o Gil também. Pode cantar também. Bom, próximo número então. Vai, Conversa do WhatsApp que não pode vazar. Que assim, se vazar, não vai ser bom por algum motivo. Eu, assim, não tenho tantas conversas comprometedoras nem com a Ana, nem com o João. Então eu vou escolher o Gil, do Vigor. Porque eu acho que dois pernambucanos juntos, na hora de fofocar, ia ser coisa. Sim. Então eu acho que, assim, provavelmente essas conversas não poderiam vazar de jeito nenhum. Porque, né, enfim... Acho que poderia ter coisas comprometedoras, que a gente ia começar a fofocar e se animar, e tchac-tchac, e do nada, minha filha, soltar um negócio. Vocês já chegaram a conversar, tipo, nas redes, em algum Nas em redes algum lugar, a gente não. falou, a gente falou nas redes. É, ele até participou da ação que eu fiz antes de lançar o clipe que eu sumi. Ele postou, foi super legal, a gente conversou um pouco. E no dia do documentário da Juliette, a gente se encontrou também e conversou um pouquinho rapidinho. Foi bem legal, assim. Ele até brincou de me entrevistar, perguntou do clipe. Foi muito massa, muito massa. Ele é um cara do bem demais. Que legal. Você encararia um BBB? Acho que eu encararia, sabia? Eu fico Jura? Pensando sobre isso. Assim, eu não sei, na verdade. Talvez eu diga não. Libriana, sim, não sei. Mas eu acho que pra mim ia ser tranquilo, assim, porque... Eu gosto de ficar em casa, eu sou super tranquila, eu acho que ia dar bom, eu acho que as pessoas iam me conhecer melhor e eu acho que, eu, não sei se eu sairia cancelada de lá, não, acho que não. Não, gente, como cancelado da Beat? Eu sou muito calminha, de boa, converso com todo mundo, sou muito assim, de juntar galeras, eu sou essa pessoa, sabe? Ah, eu gosto muito de você, gosto muito de você. Vamos todo mundo ser amigos. Sou muito essa pessoa, assim. Libriana total. Libriana, muito paz e amor. E, inclusive, eu falei que o João te escolheu pra alguma coisa de tomar porre junto, mas, na verdade, ele te escolheu pra viver num reality show junto. Eu acho que eu ficaria confinado com a Duda. E aí ele falou disso, a gente ia ficar chapada, beber, ficar junto lá. Lá na festa, ia ter umas brisas, umas conversas louca. Nossa, ia ser muito legal, muito legal. O João também tem muito minha vibe, assim, calminho, engraçado pra poucos, acho que ia ser tudo. Então, bora pros dois últimos. Qual é o próximo número que você vai escolher? 6. Seria meu padrinho ou madrinha de casamento. Caraca, tem o João e a Ana Vitória ainda, né? Nossos dois seriam meu padrinho ou madrinha de casamento. Eu vou escolher a Ana Vitória para ser minhas madrinhas de casamento, porque o João também seria, mas é isso, vou escolher as meninas para ser minhas madrinhas. Elas já entram juntas já, né? Já entram juntas, sei lá, faz até um número musical ali no final. Amo. E você comentou que quer casar depois da pandemia, né? Ah, eu queria casar, queria fazer festa. Uhum. Não sei. Como é que... Vocês falam disso? Como é que tá esse papo? A gente fala disso, assim. A gente já mora junto tem um tempo. E a gente fala disso, assim. Fala de ter a festa e tal. E de... Sim. De oficializar mesmo, sabe? Eu tenho muita essa vontade. E aí já tô pensando também, né? Como é que vai ser a decoração, meu vestido, aquelas... Não tô preparada pro seu vestido, porque, nossa, suas roupas, eu amo todas. Já existe um estilo do Dabit, né, que a gente tem na cabeça quando pensa em você. Então, assim, não consigo nem imaginar esse vestido. Acho que você ia fugir muito do tradicional, assim, não ia? Acho que sim. Uhum. Acho que isso é uma coisa muito, muito diferentona, assim, sabe? Ai, que tudo. Sei lá, legal. Ia ser lindo. Vai ser, vai rolar. Vai rolar. Bom, sobrou o último pro João, que é atenção. Prepararia a minha melhor receita de bolo de rolo. Ah, eu acho que se ele pegasse a receita, o João, ele é super dedicado. Se ele pegasse a receita, eu acho que ele ia arrasar. Assim, é um bolo muito difícil de fazer, mas eu acho que o João, ele ia
Ele ia fazer aquela alquimia e ia conseguir entregar, assim. Você sabe fazer? Você já tentou? Porque eu sei que você, né, cozinha e tal. Já tentei. É, uma vez, há muito tempo atrás, quando eu fui para Recife, eu comprei a forma, porque é uma forma diferente, é uma forma que é super fininha, assim. E aí você coloca. Só que, tipo assim, eu... A receita que eu peguei na internet... É, você tem que colocar, fazer uma, e é super rápido, porque a massa é muito fina, aí você tira, aí tem que botar outra, aí tira, aí tem que botar outra, porque são várias camadas, né? Sim. E aí você vai colocando o doce que você escolhe, enrola, aí pega esse rolo, bota em cima do outro, enrola. É um bolo, assim, que dá muito trabalho, mas o resultado é incrível, porque é uma delícia. E eu acho que o João ia arrasar. Ia arrasar? O João cozinha, nem sei. Eu também não sei, não. Mas ele tem maior cara de quem cozinha, aquelas. Você aí acha? Corta pra ele, assim. Eu acho que tem cara de que ele cozinha, assim. Que ele se aventura na cozinha, assim. Mas eu vi que você participou do programa do Rodrigo Wilbert, do Masterchef ali, fez a participação e tal. Então, você curte cozinhar? Muito. Curto muito, assim. Mas não tem muita regra na minha cozinha, não, sabe? Uhum. Tipo, eu vou fazer uma massa, aí eu boto... Aí eu pico as coisas, aí eu boto, é tudo meio no olho, assim. Aí eu vou jogando o azeite, aí eu... Ah, tá bom. E no final fica gostoso, viu? Aquelas, qual quem, é teu... come, não, quem é. Come não reclama. Reclama. Mas qual que é teu melhor prato, assim? Aquele que se você fosse pro Masterchef, você ia fazer ele. Eu acho que eu faria um risoto, assim. Eu sou boa no risoto. E como eu sou vegetariana... Um risoto de legumes, assim, eu acho que eu ia mandar bem. Duda, amei, amei nosso papo. Eu também legal, amei. Muito divertido. Muito obrigada por me convidar. Adorei, adorei, adorei. Quando tiver show, você é minha convidada, viu? Por você favor, e o seu eu não boy. Vejo a hora. Por favor, sim. Os dois, eu quero lá pra gente depois celebrar. Enfim, total, a vida, né? Não. Eu não vejo a hora de um show, assim, nossa, não vejo a hora e nunca vi um show seu, então, assim, quero muito. E aqui em casa você é trilha sonora, então, assim, vai ser Ah, incrível. Então, já sabe tudo, já sabe cantar tudo. E eu tenho certeza que você vai adorar, porque é um show super animado, super alto astral. E eu acho que é isso, eu também não vejo a hora de voltar pro palco, eu acho que é a coisa que tá me fazendo mais falta, assim, para todos os cantores, imagina. Acredito. E quando voltar, esse momento vai ser de celebração mesmo, assim, de união. Total. Eu acredito muito nisso. Vai ser demais. Ai, Duda, obrigada. E, assim, muito sucesso pra você ainda mais. Eu tô amando essa sua nova fase. Tô aqui ansiosa pra ver o que você vai lançar aí, hein? Que vem aí. Vem aí. Beijo. Obrigada. Um beijo, se cuida. Você também. Ai, que mulher fofa, gente. Dá vontade de conversar pra sempre com ela, né? Esse jeitinho de falar. Ai, dá uma paz. Fiquei assim, mais leve depois desse vídeo. Vocês. Deixe seu comentário. Se você curtiu esse vídeo, deixe seu like. Compartilha pra geral. Taque stream na lenda do Dabit, que ela é tudo. E se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Vou deixar aqui também, linkado no vídeo e também na descrição, uma playlist com o Resta 1 pra você ver, porque já passou uma galera aqui pelo Resta 1. É nóis, até o próximo vídeo.